Mike, Oscar Romeo. Prossiga. Nível 90 inicialmente, subida instrumento Diadema Lopes, controle 19,5, código 3627. Sente, autorizado 090, Diadema Lopes, decola 1719-6, 3627, Mike Oscar Romeo. Correto, qual o pátio? Líder. Estacionamento, chame o solo 219. 219, obrigado. Tráfego São Paulo, bom dia, passa. Isso, bom voo. Espera 275, bom, obrigado. Solo Paulo, bom dia. Papapapá, Mike Oscar Romeo. Papapapa, Mike Oscar Romeo, na líder para acionamento, confere. Afirmo. Chama ponto para o táxi. Vai chamar. Paulo, Mike Oscar Romeo, está na líder, acionado, pronto para o táxi. Está com 3 horas, alternação José para o B1. Mike Oscar Romeo, utilizado o táxi, informa para ingressar na Taxi Lima. Quem não cruza a Taxi Índia, a saída rápida, sem autorização, ok? Vai informar na Lima, não vai cruzar a Índia. 3998, frisar táxi, um ponto espera, monitor, toda 715, bom voo. Táxi 715, obrigado, mano. Domingo 429, Bravo Hotel, ground. 429, Bravo Hotel, go ahead, sir. Take your position, ramp. On the TAM, right in front of the TAM hangar, sir. I'll have to look up the taxiway. I'm not familiar. Hangar 1, sir. Hangar 1. Roger. 4-5-5, livrão, sir. Escuta. 4, taxi 156 a bordo, 1228, Campinas. Aí coloca o meu de passar a 737 da Gol, ok? Já passou, pode ingressar atrás. E o Mike coloca o meu. Passada bom. E aí que foca aquilo? O 1515 para sentar de Lima, pós Mike, posição 09. Gol 1515. Lima Mike para 09, obrigado. Papo meu, Yankee Fox Kilo. Antigo líder, paciente do Yankee Papapapá e autorização de acionamento, destino Serra Delta Fox Whisky, ingresso área controlada. Ingresso setor Whisky, ingresso área controlada. Código 0105. Mike, acho que a Romeu tem condição de agilizar o cruzamento após a passagem do TAM? Agora. A gente agilizando a retaguarda na Sierra no 219, cruzei ambas as pistas. Tá cruzando 219 na Sierra. Na 3213, sala 45, libere a direita, ingressando na Lima, 1219. 219, 3213. Alfa, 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 qual é o estacionamento? Marilhão. Copiado, Marilhão, na guarda 97, direita livre. Alfa. 1-2-4-4, bom dia, prossegue o táxi, posição é 22-22. 22-3213. Fala, Mike Oscar Romeo, tá cruzando para o ingresso na Serra. Me escuta até o ponto de espera da 7 esquerda. Quando lá, monitore todo da 715. Ponto de espera da 715, monitorando. Então, Mike Oscar Romeo. Mike, Oscar Romeo, decolagem autorizada ao 97 esquerda, 100 graus 5 nós, após 119 decimal meia. Descendo após 119,5, Mike, Oscar Romeo. November 429 Hotel, helicopter Lima, ready for takeoff with C-Sector. November 429 Bravo Hotel, ready to take off. Ready to take off. Roger, 090 degrees, 5 knots. Clear to take off to west sector. Turning left, reporting November 429 at Bravo Hotel. Clear to take off, report west sector, November 429 Bravo Hotel. Traffic, 5 o'clock. Bye-bye. 3908, controle São Paulo, 1256. 256.
594, subiu, mantém 370, vai na frente Texas. Texas 370, 1195.